Bem-vindos, galera, tudo bem com vocês? Lucas aqui, estamos no GTA 5 para mais uma corrida, galera, e dessa vez estamos aqui uma corrida de kart. Não é kart, é ponto, né? Eita! É um ponto. Eita. Vai de cor, eu vou de rosinha. Eu vou de amarelo. Eu tô com o Rick. E aí, galera? com o Elkior. E aí, galera, beleza? Com o ponto. E aí, galera, beleza? E com o Renatinho. Opa, e aí, galera, beleza? Se possível, já deixa o like aí pra tá ajudando a divulgação e se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E o canal dos meninos vai estar aí na descrição, do Rick, do Renatinho, do ponto.com.br e do Elkior também. Para você conferir, hein? Olá! Bora, bora. O Renatinho não conseguiu entrar na corrida. Ah, deu rosinha, hein? Agora eu vou ganhar porque... De amarelo. Tô com a cor do Rick aqui, então... Ai, qual que é a cor dele? É rosa aqui. Não, meu amarelo nada a ver. Mente não. Oh, tá em primeira pessoa. Eita porra! Tem uns bugados aqui já batendo no meu carro. Eu não sei apertar, eu queria apertar pra gravar. Nossa, vai que... Eita, mano. Não dá não, mano. Os caras é muito bugado. Meu, que ô ladrão bateu. Eu queria alguém aqui comigo pra tirar a thumbnail, mas não tá. Não tem ninguém, velho. Sai. Tem um aqui, ó. Pariu, que sai. Que é o Elkior? O Elkior tá rosinha! Nossa! Tá rosinha, que lixo! Tchau, valeu, falou! É que eu queria, eu esperei vocês pra tirar a thumb dele. Eu passei, foi direto. Aí deu bom. Ah, ladrão! Lucas é ladrão demais, doido. Faz a maldade aí e aí quer o quê? Nossa senhora! Valeu, falou! Tá, bora. Valeu, valeu. Virei um carrinho ali. Fiz quem tá esse carrinho de kart, velho. Terceiro, é Lucas. Eu tô em terceiro. Eu tô em segundo porque... Tá ligado, né? Sem nada disso aí não. Também não sei nada não. Volta aqui, Elkior! Vem aqui, seu miséria. Caramba, corridinha pequena da porra. Pequena e o carrinho, qualquer coisinha tá virando e... Caralho, a corrida já acabou, tá ligado? Derrapa demais. Vamos, o carro derrapa muito, mano. Nossa, esse carro derrapa demais. Ô, Elkior, erra aí, Elkior. Erra aí também, Lucas, vai. Quantas voltas é isso aqui? Não, é duas, já vai acabar. Eita. Aqui. Nossa, eita. Galera, que corrida pequena, hein? Misericórdia, o branquinho passou aqui todo mundo. Filha da mãe. Ah, cara, sempre é tudo derrota na minha vida. O Lucas vai me passar, velho. Olha isso, é só derrota. É só derrota na minha vida, meu. Por favor. Não vou passar, não. Eu fico com pena. É impressão minha ou eu não mandei salve no começo do vídeo porque eu tava com meu... Não! Não! Eita, não, manda salve agora, Renato! Salve, galerinha! Eu acho que você mandou salve sim, Renatinho! Ah, ganhei! Mas de novo! Nunca... Renatinho, você está salvado, nunca é demais! Um salve, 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 salve! Bora botar a corrida, galera, que essa foi muito curta, mano! Nossa, que sorte, velho, que sorte! Lixão, né? Pô, lixão, né? Ele não consegue ver a vitória dos inimigos, né? Eita, puta. Mas esse boneco do Elkior parece ele. Ele parece ele. Oh. Eu vou conversar com o meu advogado amanhã, eu quero esporte. É. Beleza, galera, voltamos aqui. Dessa vez vamos com uma corrida Super 8 Sky NASCAR. NASCAR é foda. Meu Deus, modo GTA, velho, vai dar muito ruim. Qual é a moto? Vocês vão ver aí. Qual moto? Eu vou com a minha famosa Kuma, né? Porque me interessa pra você, palhaço. Fala com bandeirantes. Que isso, chamou pra guerra. Nossa, que grosso. Galera, só faz nós porque nós tá gravando 5 horas da manhã e não tem ninguém pra jogar com a gente. Pois é, né? Caso você seja um vampiro, o link do comando vai estar aí na descrição. Entre lá, beleza? Da próxima vez, se você tiver umas 3 horas da manhã aqui acordado, você grava com a gente. Vamos mudar um pouquinho. A gente vai ser feliz com a sua presença. Vai, bora, pessoal. Bora lá, bora lá. Ah, é aquela que equipa, doido. Como que usa o poder? No controle. Ah, oh. Apertei o botão errado, viado. Como que usa o poder no... Ah, achei. Qual é? Ai. Ai, eu fiz merda, cara. Eu fui pro lado errado. Como é que usa o poder mesmo? É o outro do controle. É o que consiga. Vem aqui pela direita. Ó o gás. Ó o gás.
Então, Renan, pra que você pegou isso aí, Renatinha? Oi? Ah, Renatinha, nós é amiga, hein? Pra logo pra segunda volta, tô pela segunda volta. Qual que dá tiro? Ratinho. Eu não sei dar tiro, cara. Eu só lamento, né? Vou ter que jogar no teclado. Ô, Renatinho, cai, cai, cai. Quem tá atirando, velho? Cai, cai. Ah, quem é o viado de caralho? Tá, Renatinho, tá aí, velho. Quem passar aqui na frente, eu derrubo. Só digo isso. Tipo teclado aqui, pessoal, porque o bagulho é louco. O bagulho é louco. Nossa, pediu arrego. Pediu arrego, pediu arrego. Ah, mano, fiquei em último por causa do Renatinho. Eita, tem um hipocano aqui, quem é? Aceita a derrota, vai. Cara, eu tô muito longe deles, mano. Putz, mano, eu tô em último. Faz tanto tempo que eu não corro no teclado que eu tô até com medo aqui de bater, tá ligado? Vamos passa, que vamos! Vamos! Nossa, sim. Quem que é esse aqui? Opa, recuperei uma posição aqui. Quem é esse lagarto que tá aqui na frente? Quem tá no lugar? Tchau! Tá quietinho. Alá, Luta! Ih, você tava tentando me matar! Você pensa que eu não sei? Eu vi, velho. Você tava querendo fazer maldade com a minha pessoa. Espera aí, chat, dá uma quebradinha. O que aconteceu aí, Renatinho? Você tá nessa posição aí, mano. Tá de 4, é? Fica meio mal, mano. Eu dei a volta nele já, mano. Ô, porra. Sério. Ô, chat, cai aí um pouquinho. Só, chat, foi pra porra. Pra quê? Pra cair, pô. Coisa pouca, chat. Não, chat. Tô na última volta, pessoal. Eu tô achando que eu vou vencer, hein. Vai vencer, vai vencer mesmo. Pô, eu quero saber quem tá atrás de mim, velho, que seguiu indo. Só pode ser ponto. É o Renatinho. Ah, lixo, vai perder pra mim. O ponto é primeiro. Eu tenho a maior alegria na... Poxa, Lula, você tá ali na frente? Ah, sério que você já tá nas minhas colas? Uhum. Poxa, dá as horas que eu tô aqui atrás de você. Ai, caí. Caí, bugou, caiu. Não consegue, né? Mais uma vitória, uma pena não ter ganhado com o kart lá, porque o Elkior é sujo, vocês Oi? Podem ver lá no replay. Ele jogou pra debaixo da. Desculpa de aleijar a muleta. Eita porra, tô chegando em alguém aqui, quem é esse aqui? Eita, já acabei. Ah, também já acabei. Só faltou o Renatinho. Ai, o que aconteceu? Nossa, o Renatinho vai tomar NC nisso aqui, velho. Não. Não acredito. Ai, que alegria. Você não. Não, Renatinho. Você não vai tomar NC, Renatinho. Não, Renatinho. Não, vou tomar NC, não. Que mano, NC, rapaz. 10. Renatinho. 9. 8. Ih, tomou, velho. Você tá uma volta atrás. 5. Olha, que alegria. 3. 2. 1. Vai dar merda. Vai dar merda. Parece que não foi dessa vez, não é mesmo? Então é isso aí, galera. Eu vou estar finalizando esse vídeo por aqui, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado. O canal dos meninos vai estar tudo aí na descrição pra você que quer ir. Vai lá pra você que quer, né? Yeah. Passe lá pra conferir, beleza? É, fala tchau. Tchau, gente. Tchau. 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 Valeu. Falou. Dá um like no favorito. Dá um like no favorito. E compartilha aí. Compartilha. Muito obrigado aí por vocês terem assistido. Se você se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, avalie o vídeo e deixa um comentário. Valeu. Fui. Valeu. Fui.